Olá, seja muito bem-vindo ao Meio Ambiente por Inteiro. No programa dessa semana, vamos conversar sobre um assunto presente na vida de todos nós, o cultivo da cana-de-açúcar. Introduzida no Brasil colônia, a cana-de-açúcar é, desde aquela época, uma das principais culturas da economia brasileira. Nós temos a maior produção de cana do mundo e também ocupamos a primeira posição no ranking mundial de produção de açúcar e etanol. A história da cana no nosso país envolveu também diversos problemas ao longo dos anos. A mão de obra escrava e os enormes problemas sociais e ambientais causados pela adoção dessa monocultura. Foram séculos com técnicas de cultivo inapropriadas, poluição de rios e solos causadas pelo descarte dos resíduos da cana. Vamos abordar também essa trajetória para entender um pouco melhor como o setor evoluiu. Mas antes, nós vamos conhecer um pouquinho mais dessa história. A cultura da cana-de-açúcar no Brasil entrou na nossa história por volta do ano de 1530. Foi o colonizador português Martim Afonso de Souza que trouxe as primeiras mudas de cana-de-açúcar para o Brasil, introduzindo a cultura na capitania de São Vicente, região que hoje corresponde a São Paulo. Desde então, a cana faz parte da história do nosso país, sendo uma das primeiras atividades de exploração econômica. O desenvolvimento do setor trouxe riquezas e problemas. Entre os aspectos negativos estavam o trabalho escravo utilizado pelos grandes engenhos que abasteciam de açúcar o Velho Mundo e o desmatamento de grandes áreas de floresta para abrir espaço às plantações. Apesar de ter chegado primeiro à região sudeste, foi no nordeste brasileiro que os engenhos mais prosperaram. Grandes famílias, grandes engenhos, grandes exportações. O cultivo de cana influenciou profundamente a cultura da região, reforçando as relações sociais no modelo da casa grande e senzala, que tanto marcou a formação do Brasil como nação. Dos tempos do Brasil Imperial até a República, muita coisa mudou. Foram mais de 500 anos de produção, entre a construção da riqueza de muitas famílias e as crises que levaram os grandes engenhos ao declínio. O modo de produção e os produtos mudaram com o passar dos anos. A indústria sucroalcooleira se transformou em vilã ambiental, com a poluição de rios e a degradação do solo por agrotóxicos e detritos da cana, descartados de forma incorreta no meio ambiente. Após anos de pressão, o setor se adequou às novas realidades e às exigências de preservação e redução de emissão de poluentes. A capacidade de adaptação e transformação da indústria da cana manteve a cultura como importante setor econômico do país, sendo responsável, até os dias de hoje, por milhões de empregos, bem como de divisas para o país, seja na exportação do tradicional açúcar ou do moderno combustível etanol. Entre os produtos derivados da cana que fazem parte do dia a dia dos brasileiros estão o açúcar, a rapadura, o melaço, o açúcar mascavo e a cachaça. Um detalhe interessante é que a produção destes derivados também vem mudando e ganhando versões mais naturais e orgânicas. Aqui pertinho do Distrito Federal, na cidade goiana de Alexânia, um produtor rural está desenvolvendo há alguns anos uma cachaça orgânica que vem conquistando muitos apreciadores dessa bebida. Quem nos recebeu na propriedade foi o Joseni, que trabalha na produção da cachaça há 16 anos. Ele nos mostrou o local e o plantio da cana. Dali em diante, o Ribeiro passou a nos guiar. Ele está na fazenda há 26 anos, quando ainda nem havia produção de bebida. O Ribeiro passou por todas as etapas e hoje é o gerente do alambique. Curioso é que o primeiro lote da cachaça foi fruto de um acidente. Tinha atividade agrícola e pecuária na fazenda e, por acidente, o canavial pegou fogo. Aí nós resolvemos fazer melaço da cana. Aí surgiu a ideia de fazer cachaça do melaço. E a partir do ano 2000 nós começamos a produzir cachaça. O dono gostou tanto do resultado que passou a investir na bebida. A produção hoje é de 35 mil litros por ano, o que caracteriza um alambique de médio porte.
Orgulhoso da história que ajudou a construir, o ribeiro fez questão de nos explicar o processo. Depois que a cana é moída, o caldo é despejado nesses tonéis. É a primeira etapa. Neste ambiente onde nós estamos é que começa o processo de fermentação, que já é um segundo processo, não é, Ribeiro? Isso, aqui nós estamos na sala de fermentação. Essas são as dornas que recebem o caldo, que vem diluído, que é padronizado para 15 briques, chega numa temperatura favorável à fermentação, que é em torno de 30 graus Celsius, que a levedura vive nesse meio, nesse ambiente, e dura em torno de 24 a 36 horas. A levedura transforma o caldo de cana em etanol. Ou seja, transforma o açúcar do caldo de cana em álcool. Em álcool. O resultado é uma espécie de cerveja de cana. A grosso modo, para você entender, é uma cerveja em torno de 9% de álcool. Dali, essa cerveja vai para a caldeira, onde é feita a destilação. O líquido vira gás, o gás volta a ser líquido e o teor alcoólico atinge a marca de 70%, mais forte que a própria cachaça. O passo seguinte é eliminar os primeiros 10% e os últimos 10% do produto. Os outros 80%, parte conhecida como coração, são cachaça. Esse ponto aqui que a gente está, essa estrutura aqui, já tem cachaça. Já está a cachaça. Você retira os 80%, que é o volume, você manda para o armazenamento, e os 10% primeiro, os 10% por último, você leva na coluna ali que você faz álcool de carro. Etanol mesmo. Etanol. 9 de cada 10 cachaças vendidas no Brasil são produzidas dessa forma. A décima é armazenada ou envelhecida em barris de madeira como esses. Nesse alambique, o processo extra dura de 1 a 5 anos. E os barris são de carvalho, jequitibá e umburana, os mais utilizados. O passo final é envasar a bebida. Interessante é que, com o fim da produção, o bagaço da cana é 100% reaproveitado. 50% do bagaço de cana produzido no alambique é fonte de calor na caldeira para tocar o alambique. E os outros 50% é formado adubo orgânico e volta para o canavial. Ou seja, todo o bagaço de cana aqui é reaproveitado. Isso, todo bagaço de cana é reaproveitado. O seu Fernando é feirante e comercializa exatamente esses produtos derivados da cana. Como foi criado na roça, né, você aprendeu a fazer muitos desses produtos. Hoje em dia está difícil achar esse produto tão artesanal? Tá, porque as pessoas não querem mais estar na roça fazendo. Os filhos, eu inclusive, rapaduras, né, que eu pego diretamente da roça, da terra onde eu nasci, lá em São Gotardo. 40 anos fazendo a mesma rapadura, com 4 filhos e nenhum dos filhos que seguiu o exemplo do pai. E a dificuldade maior de achar esses produtos artesanais é porque as pessoas não querem, como eu disse agora, né, não querem ter tanto trabalho com as coisas, eles só visam o lucro, não visam muito a qualidade dos produtos. Qual que é a consequência disso, Fernando? Olha, a consequência de tudo que você é o que você come. Se você come um produto que não é totalmente artesanal, no decorrer dos anos você vai sentir que você come uma rapadura porque ela é artesanal, porque te dá força, porque é um produto, né, que vem direto de uma roça. Ela vai te trazer benefícios, mas a partir do momento que as pessoas não fazem rapadura pura, ela já não te traz tanto benefício. Como é que é? Hoje em dia tem muitas rapaduras que são falsas, entre aspas, né? Tem o quê? Açúcar cristal mesmo no meio, na receita? Com certeza. Isso aumenta a quantidade de rapadura e diminui, obviamente, o trabalho da pessoa. E a qualidade do qualidade, esquece. Uma rapadura pura, quando você come, você sente que ela é macia, é outra textura, né? O produto que você usa, por exemplo, para tirar a acidez do caldo de cana, da garapa, né, que a gente usa lá na roça, você usa produtos artesanais. Você vai, põe um carrapicho, né, e moe ele, deixa ele ali num balde durante um dia, cria-se um líquido denso e aquele ali tira todas as impurezas.
Agora, para não ser enganado, que dica que a gente pode dar para o pessoal da diferença da rapadura tradicional, feita só com a cana, né, e com a rapadura adicionado a açúcar? O ideal é que você experimente, ao chegar num estabelecimento, numa feira, por exemplo, você peça um pedaço daquela rapadura que a pessoa está te vendendo. A textura é diferente? A rapadura pura, ela é mais macia. Ela até corta mais fácil. Aquela rapadura que você coloca a faca, ela nem corta. Aquilo ali é açúcar puro. Aquilo lá, basicamente, é açúcar. É difícil até encontrar fornecedor hoje em dia? Sim, porque é o que eu disse. As pessoas estão querendo trabalhar menos e ganhar mais. E isso, eles esquecem, né, da qualidade do produto final. Uma rapadura que a pessoa leva, sabe que ela é de açúcar, dificilmente ela vai voltar naquele local para... Então, os proprietários, as pessoas que vendem, né, os donos de quiosques, uhum, estabelecimentos que vendem esses produtos naturais, eles precisam estar mais atentos ao comprar o produto, saber da procedência mesmo. E agora o melaço, me explica um pouquinho do melaço. Como é o melaço, quando você vai fazer a rapadura, esse ponto da rapadura e do melaço, você tem que saber. Só pessoas que nasceram e que aprenderam com os pais, né, que sabem que poderiam saber qual, uhum, o ponto ideal. Logo após tirar todas as impurezas, logo em seguida você já pega um pouco de melado, né, que já está, ele já está um pouco denso, não pode deixar ficar muito. Você coloca num potinho de água. Se a puxa tiver macia, não tiver muito dura, já pode retirar, que ali já dá o melaço. É essa consistência? É essa consistência. E existem alguns mais densos, né, mais assim, mais encorpados, mas a consistência normal e é essa. Eles costumam também adicionar o açúcar, então, ao melaço também? Bom, já que é aí o resultado é outro. Esse melaço que tem aí um mês, que chegou na minha loja, ele já estaria totalmente açucarado. O que acontece é que os produtos, quando vêm muito industrializados, eles vêm muito lacrado. Geralmente, o proprietário não vai querer abrir para mostrar. Sim. Então, a maneira mais fácil de enganar. Então, ao você chegar no estabelecimento para comprar, peça que abra, peça para experimentar. Tem que ficar ligado na hora de comprar, ficar atento. Essa é a dica. Tá certo, Fernando. Muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Bom, e no próximo bloco nós vamos conversar com Cid Caldas, coordenador-geral de açúcar e etanol da Secretaria de Produção e Agroenergia do Ministério da Agricultura. Vamos falar sobre a evolução da indústria da cana e sobre como ela chegou até o estágio atual. Nós vamos conhecer também um pouco da indústria, que é a maior exportadora de açúcar orgânico do Brasil. A gente volta já já. O meio ambiente por inteiro está de volta agora com Cid Caldas, coordenador-geral de açúcar e etanol da Secretaria de Produção e Agroenergia do Ministério da Agricultura. Muito bem-vindo, Cid. Eu que agradeço. Vamos começar o nosso bate-papo, então, falando um pouquinho do decreto de 2009, que aprovou o zoneamento agroecológico da cana-de-açúcar. Vamos explicar para o pessoal o que, que significa isso? É, o nome é complicado. É. Mas vamos voltar um pouco no tempo. Em 2008, quando o presidente Lula... nas viagens internacionais, ele sempre falava dos benefícios do etanol. E você tinha, naquele momento, um investimento muito grande, principalmente de grupos internacionais querendo investir no Brasil. Então, existiam críticas ao nosso modelo de utilização de biocombustíveis. O presidente determinou que nós fizéssemos um trabalho que ele tinha alguns parâmetros. E que parâmetros eram esses? Era que fosse construído um trabalho junto com os estados e que você definisse algumas diretrizes de sustentabilidade econômica, social e ambiental. Então, o que, é que esse trabalho ele objetivava? É definir locais onde a cana podia se expandir sem a necessidade de desmatamento. Primeiro, critério ambiental. Segundo, critério social. Não poderia indicar áreas onde você tivesse a utilização da mão de obra no corte. Ou seja, essas áreas teriam que ser fáceis de mecanização. E o critério econômico eram áreas onde a produtividade desse ganhos econômicos. Nós conseguimos identificar ainda no Brasil 64 milhões de hectares que a cana poderia expandir. Para se ter uma ideia do que é isso, o que é 64 milhões de hectares? Hoje, em 2014, nós produzimos em... aproximadamente 9 milhões de hectares. Então, você tem a ideia
do que área, a quantidade de área que ainda dispomos para o crescimento da cana sem haver o desmatamento de um hectare. Tá, mas falando um pouquinho do objetivo, para que, que serve esse decreto? Ele serve para nortear o investidor e também dar uma base legal para quem vai aplicar o licenciamento ambiental e para os estados também, fazendo o seu planejamento. Então, ele tinha esse objetivo. Hoje, quais são as regulamentações? O que, que pode e o que, que não pode no cultivo da cana, Cid? Eu diria para você o que pode ser feito, tudo o que a lei permite. Cid, vamos assistir agora uma reportagem sobre a indústria da cana, que continua tendo grande importância para o Brasil, seja na produção de energia renovável, com o etanol, ou na produção de açúcar e outros derivados, como mostram os dados oficiais. Um dos exemplos da força da indústria é uma usina que alcançou o segundo lugar no ranking de exportação de açúcar orgânico do país. A empresa mandou para fora do país 30 mil toneladas de açúcar orgânico no ano passado. Vamos ver? O Brasil é o maior produtor de cana-de-açúcar do mundo. O setor sucro-alcooleiro empregou 4 milhões e meio de pessoas e foi responsável por 31% do Produto Interno Bruto Agrícola do Brasil em 2012. Em Goianésia, no estado de Goiás, uma usina mostra o exemplo de como o setor tem se adequado às exigências ambientais e conceitos de sustentabilidade sem perder produtividade. A usina, uma das maiores exportadoras de açúcar orgânico do país, controla pragas e doenças na plantação de forma ecológica e faz uso da agricultura de precisão, uma maneira de gerenciar os canaviais que leva em conta as características de cada parte do terreno. Os insumos agrícolas são aplicados de forma correta no solo, o que proporciona o aumento e a melhoria da produção. A usina também produz, a partir do bagaço da cana, a energia que consome e vende o que sobra. Além disso, evita o uso de agrotóxicos e as queimadas no cultivo da cana. A queima em canaviais, por sinal, foi tema de uma audiência pública realizada pelo Supremo Tribunal Federal no ano passado. Já na capital do país, este engenho familiar é mais um exemplo do uso sustentável da cana. O bagaço aqui vira alimento de animais, mas esse é o fim do processo. Vamos do início. A grande atração do local é a máquina que moe a cana. Feito de ferro fundido e braúna, uma madeira de lei, o equipamento tem 200 anos. Foi trazido de Pernambuco pelo pai do Ielmo. Aos 24 anos, é ele que toca o engenho. Com a cana já cortada, o passo seguinte é a raspagem. É depois disso que a cana é moída e, com o caldo, o Ielmo e os 6 funcionários do engenho dão início à produção. São 2 produtos, né, Ielmo? Quais são? A rapadura e o mel de cana, ou o melado de cana. Que é o que o pessoal está fazendo aqui atrás. Exatamente. Como que é o processo? O processo é o seguinte, depois que a cana é moída no engenho, a gente retira e coa o caldo. Aqui ele vai aquecer. Depois que ele aquece, vem o processo da limpeza da casca da cana. No caso, isso daqui é conhecido como borra. A borra da cana. Isso não é aproveitado? Não. Nós vamos limpando aos poucos e cada tacho desse tem sua função. Aqui, depois que limpou desse, transfere para cá com essa peça aqui, que se chama cabaça, aí vai limpando mais. E cada tacho que limpa um pouco aqui já muda para o outro. Aí é o final. Aqui já começa a apurar para fazer a rapadura e o mel. Aqui já está limpo, nesse tacho aqui, ó, no caso aqui. Ó. E a partir daí é fervido? Aqui tem que ferver mais e esse último tacho é para rapadura. Você vai mexendo, mexendo até dar o ponto. Aí tirou dali? Tirou daqui e transfere para a gamela. Com a rapadura praticamente pronta? Isso, com a rapadura praticamente pronta. Como passa menos tempo na fervura, o melaço já havia sido retirado e engarrafado. Tudo o que o engenho produz é vendido ali mesmo. Pernambucano, seu Aprígio é cliente fiel da loja e não dispensa o melaço. Como com farinha.
farinha de mandioca com farinha fina. Eu gosto de mestre, é uma delícia. Se antigamente o cultivo da cana tinha alguns problemas em relação à poluição, à mão de obra escrava, como é que está isso hoje em dia? Nós temos que entender que houve uma mudança. Na verdade, essa indústria ela passou por problemas no passado. Você jogava o vinhoto, que era quando você fazia o etanol, tinha aquela água era despejada nos rios, isso acabava matando os peixes. Descobriu-se, com pesquisa, que era um excelente fertilizante. Então, esse resíduo é jogado no canavial e aumenta o rendimento. Muito se fala da Amazônia. Esse setor pode colocar em risco essas áreas ou não? Uma unidade instalada na Amazonas ou no norte do Brasil, ela não é competitiva. Inclusive, para tirar o seu produto, como é que você consegue deslocar 2.500 quilômetros com uma tonelada de açúcar? A que preço ela vai chegar aqui embaixo? Então, além disso, nós temos as questões de clima e solo, que lá não é propício para a produção de cana-de-açúcar. Então não tem risco para essa região? Nenhum. Tá certo. Bom, e olha só esse exemplo de reciclagem dos resíduos da cana. Um projeto está fazendo o reaproveitamento das cinzas do bagaço, usado para gerar energia na própria usina. Na Universidade Estadual de Mato Grosso do Sul, o objetivo foi reutilizar as cinzas que sobram no processo de industrialização da cana-de-açúcar. Os resíduos que vêm do bagaço da cana podem ser aproveitados no microconcreto, uma solução para os resíduos agroindustriais que viabiliza construções de baixa renda. O nosso projeto é substituir o agregado miúdo, que é a areia, através da cinza do bagaço de cana. Como o Estado é uma grande potência no setor sucro energético e esse setor tem como um dos principais resíduos a cinza do bagaço da cana, sentiu-se a necessidade de encontrar um destino correto para esse resíduo. Então, vai ser jogado em aterro sanitário? Então, a gente pensou de utilizar essa cinza em substituição ao agregado miúdo. Fizemos experimento para ver e observamos que ela substitui muito bem, dá uma resistência maior no microcimento. Então, o projeto mostrou que realmente dá para se substituir o agregado miúdo pela cinza do bagaço de cana. Os ingredientes foram colocados em uma argamasseira onde foram misturados e depois foram colocados em um molde cilíndrico e após 24 horas foram colocados em a cura, que é submerso a água e cal. Com as idades de 7, 14 e 28 dias foram retirados para a realização dos testes de resistência mecânica na máquina universal. Bom, realizados os testes de resistência mecânica, verificou-se que os microconcretos com a cinza se mostraram mais resistentes e suportaram uma tensão maior do que aqueles microconcretos sem a cinza. Esse resultado é importante porque a cinza do bagaço da cana de resíduo passa a ser matéria-prima para a construção civil, produzindo um material sustentável que tem potencial para substituir a areia, cuja extração e obtenção pode gerar grandes impactos negativos sobre o meio ambiente. Existem projetos para essa indústria se tornar cada vez mais forte, né, e ao mesmo tempo responsável também com essas questões ambientais. É uma preocupação do setor? Essa é uma preocupação que deveria ser para todos os setores da economia. Na verdade, esse setor, ele assinou, há coisa de 4 anos atrás, um compromisso das melhores práticas trabalhistas. Esse setor assinou com o governo de São Paulo o protocolo ambiental, que era reduzir as áreas de queima da cana de 2021 para 2014. Esse setor, ele participa do Bom Sulco, que é um organismo, uma entidade internacional que certifica as práticas. Hoje em dia, produto interno desse setor é mais de 50 bilhões de dólares. Estamos falando de mais de 120 bilhões de reais. Ele gera, em termos de receita, mais de 14 bilhões com a exportação de açúcar e de etanol. Em relação à reparação ambiental, que medidas devem ser tomadas, né, em relação a isso? Na verdade, esse setor fez um protocolo, tanto em São Paulo como em Pernambuco e em outros estados também, de o replantio, aonde áreas próximas aos rios foram desmatadas, eles estão fazendo o replantio. A cada ano é obrigatório 50 metros de cada leito do rio, você está replantando. Então, isso é um negócio bastante interessante, que mostra
a necessidade desse setor também contribuir para a questão ambiental. Tá certo, Cid. Muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Bom, nós ficamos por aqui. Se você quiser rever os nossos programas, basta acessar o site da TV Justiça, www.tvjustiçasemcedilha.jus.br. Você também pode ajudar a fazer o Meio Ambiente por Inteiro. Escreva para Meio Ambiente por Inteiro, tudo junto, @stf.jus.br e mande sua sugestão. Eu fico por aqui. Até o nosso próximo encontro. Tchau!